Ouça, respire devagar. Feche os olhos por um instante, como quem encosta a testa num altar invisível, e perceba que algo sagrado te chama pelo nome agora. Este é um chamado divino. Não é por acaso que sua tela se acendeu. Não é coincidência que seu coração começou a acelerar. Não é impressão que esse arrepio subiu pela nuca. Eu estou aqui. Eu, Miguel, servo do Altíssimo, aquele que empunha a espada que separa a luz da sombra, venho até você, neste minuto exato, para tocar o seu espírito com uma verdade que te libertará. Fique comigo até o último suspiro desta mensagem, porque no final você receberá um selo de proteção que nenhuma maldade poderá romper, e a paz voltará a colocar ordem na sua casa, no seu sangue, nas suas memórias, nos seus caminhos. Você percebe que algo te observa há muito tempo. Uma sensação de ser observado, até quando o quarto está vazio. Uma impressão de ser medido e julgado quando você entra numa sala de família. Um silêncio carregado nos almoços de domingo. Um olhar que escorre como veneno sutil quando você compartilha uma pequena vitória. Você percebe que, por trás de sorrisos que parecem gentis, existe uma rigidez nos lábios, um brilho duro nos olhos, uma palavra que sempre vem depois, para diminuir o que você conquistou. E você se pergunta por que tanta resistência nasce dentro dos próprios laços de sangue. Por que alguém tão próximo deseja que você tropece? Por que o amor que deveria te acolher se transforma, às vezes, em uma parede fria? Ouça, com atenção. Há um inimigo escondido no seu próprio sangue que deseja destruir sua alegria, apagar sua voz, atrasar suas bênçãos, confundir sua mente e roubar seu descanso. Não tema. Eu não vim aqui para te encher de medo. Eu vim para te instruir com amor e te armar com a armadura do Altíssimo. Eu não vim para te fazer odiar ninguém. Eu vim para que você enxergue com clareza, perdoe com sabedoria, proteja-se com maturidade e se levante com dignidade. Você tem notado sinais, sonhos recorrentes em que uma figura tenta te puxar para trás, uma casa antiga com portas que não abrem, corredores estreitos que te fazem andar devagar, vozes que murmuram seu nome sem nunca dizer "eu te amo". Você acorda com um peso nos ombros, como se tivesse carregado malas numa estação distante. Às vezes, sente cheiro de perfume que não está no ambiente, como um rastro súbito de jasmim, flor de laranjeira ou terra molhada, e não sabe explicar. Às vezes, as luzes piscam sem motivo, 2, 3 vezes, como se o céu dissesse "ei, presta atenção". Às vezes, o relógio te mostra números repetidos, 11, 11, 03, 33, 05, 55, e seu coração pulsa como quem responde a um chamado secreto. Nada disso é acaso. O Espírito fala por sinais discretos. Eu também falo por sinais sutis, porque a bondade não invade, a luz não atropela, a verdade não grita. Ela toca, ela envolve, ela convence. Você se lembra das pequenas sabotagens? Quando um documento importante desapareceu justamente na hora de enviar. Quando uma conversa decisiva azedou por um comentário torto que plantaram. Quando uma oportunidade se fechou porque alguém te pintou como irresponsável sem olhar nos seus olhos. Quando um pedido simples foi negado por questões de família. Quando você ofereceu ajuda e recebeu de volta uma desconfiança ferida. Quando um gesto seu de generosidade foi transformado em motivo de fofoca. Você sabe do que eu falo. Você carrega no peito aquela combinação amarga de culpa e dúvida. Será que eu exagerei? Será que é coisa da minha cabeça? Será que eu não mereço? Eu escuto o que você não diz. Eu vejo as lágrimas que você segura e conheço os nomes que você não pronuncia por respeito e prudência. Não é loucura, não é invenção. Existe um rosto querido, existe um laço real, existe um sangue comum que, por feridas não curadas, por invejas alimentadas, por comparações antigas, por histórias de infância, por padrões familiares engessados, decidiu te enxergar como ameaça e não como bênção. Essa pessoa, ferida na própria história,
Olha para sua luz e se sente diminuída. Olha para sua paz e se sente provocada. Olha para seus passos e se sente traída por uma narrativa que diz: se ele ou ela sobe, eu desço. E a partir dessa ferida, movimentos sutis nasceram. Conversas distorcidas, promessas não cumpridas, pequenos bloqueios, ironias que escavam por dentro, silêncios que punem, ausências que gritam. Mas ouça, eu não te trouxe aqui para apontar dedos. Eu te trouxe para revelar a raiz, cortar o que envenena e regar o que floresce. Eu te trouxe para devolver sua força sem te transformar no que te feriu. Eu te trouxe para que você não perca mais noites desconfiando de si mesmo, nem perca mais dias explicando-se para quem não quer te compreender. Você tem valor. Seu valor não vem da opinião dessa pessoa. Seu valor não vem da aprovação dos seus. Seu valor não vem da mesa em que você se senta, nem da herança do sobrenome que carrega. Seu valor vem da fonte. O Altíssimo te chamou pelo nome. Eu, Miguel, estou de pé ao lado da sua cama e digo, com autoridade amorosa: ninguém interromperá os planos que o céu escreveu para você. Ninguém cortará os fios da sua esperança. Ninguém apagará o brilho dos seus olhos. O que o ciúme não deu, o ciúme não pode tomar. O que a inveja não plantou, a inveja não pode colher. Eu coloco minha mão de fogo sobre a sua. Cabeça e selo. Você é guardado. Você é guardada. Você pertence à luz. Respire agora. Leve a mão ao coração como um gesto simples, quase infantil, e sinta o pulso dizendo: eu estou vivo, eu estou viva, eu não desisti. Você não está sozinho. Você não está sozinha. Eu sei que o luto apertou sua garganta quando uma perda inesperada abriu um buraco no meio da sua casa. Eu sei que a culpa sussurra frases que não vieram do céu, tentando te convencer que a tragédia foi por sua causa. Eu sei que a solidão grita nos corredores quando as portas se fecham e você se pergunta se alguém te enxerga. Eu sei que o desânimo se senta ao seu lado como um visitante cansado, dizendo: fica deitado. Aí não levanta hoje. Eu sei, eu vi, eu estava lá. Nos dias em que você chorou escondido no banheiro para não preocupar ninguém, eu estava na porta, guardando sua dignidade. Nas noites em que você procurou no teto alguma resposta, eu estava acima do teto, balançando suavemente a lâmpada para que você soubesse: eu ainda estou aqui. E estou mesmo. Você é amado. Você é vista pelo céu. Você foi escolhida para atravessar, não para ficar presa. Você foi escolhido para romper, não para aceitar o rótulo que colaram em você. Há coisas que precisam ser ditas com clareza. Você precisa colocar limites. Limites não são muros de ódio, são cercas de respeito. Quem te feriu precisa ouvir um basta dito com serenidade. Quem te diminuiu precisa ver que sua coluna está ereta. Quem contou suas dores como se fossem piadas precisa perceber que seu coração não é uma praça pública. Você pode perdoar sem se expor ao veneno. Você pode amar sem permitir que as palavras te atravessem como facas. Você pode abençoar enquanto muda de lugar na mesa, enquanto escolhe a distância que protege sua paz, enquanto decide que certas conversas não te cabem mais. Isto é maturidade espiritual. Dizer: eu te perdoo, mas não participarei mais deste jogo. Isto é sabedoria. Não lutar com armas iguais às do outro, mas usar as ferramentas da luz. E as ferramentas da luz são simples e poderosas. Um copo de água sobre a mesa, oferecendo ao ambiente um espelho de serenidade. Uma vela acesa, lembrando que até a menor chama faz a escuridão recuar. Uma oração escrita com as próprias palavras, como quem entrega para o altar um pedaço do peito e diz: transforma, Senhor, tempera, Miguel, ilumina, Espírito. Uma mão no coração, para que a boca não fale antes que a alma respire. Isso não é superstição, é atenção, é presença, é um modo de dizer para você mesmo: eu escolho a luz, eu escolho a verdade, eu escolho a paz, eu vejo o caminho à sua frente, e há promessas que se aproximam. Em 3 dias, você perceberá um sinal claro em um sonho. Uma porta se abrindo com um som de madeira antiga. Um corredor que se alarga,
alguém te devolvendo algo que te tirou. Talvez você acorde com uma certeza mansa, como quem lembra, de uma palavra que estava na ponta da língua há anos. Em 7 dias, virá uma notícia que muda a temperatura do seu ambiente. Uma resposta, um e-mail, uma conversa que parecia impossível, um pedido de desculpas tímido, uma brecha. Nova. Em 21 dias, um ciclo antigo se fecha com um estalo silencioso, e você perceberá que aquilo que te amarrava já não alcança seus pés. Eu não falo de magia, eu falo de cura. Eu não prometo que a outra pessoa mudará de um dia para o outro. Eu prometo que você terá coragem para fazer o que tem de ser feito, e terá as palavras certas na hora exata, e terá a mão do céu no seu ombro quando sua voz tremer. Enquanto isso, o Altíssimo trabalhará por dentro dessa vida que hoje te fere, tocando feridas, amolecendo durezas, quebrando orgulhos, inspirando arrependimento. A luz não chega batendo portas, ela chega por rachaduras, até que um dia a janela inteira se abre. Firme-se, fique em pé, sustente a paz. Você sentiu calafrios em momentos inesperados, foi o meu manto passando. Você sentiu o cheiro de algo doce sem explicação. Foi a lembrança do jardim em que o pai te esperava quando você ainda não sabia caminhar. Você viu a chama vacilar 2 vezes. Foi o sopro do Espírito dizendo, eu estou aqui. Você percebeu que, toda vez que fala a verdade, sua pele arrepia. Essa é a resposta do seu corpo à presença do sagrado. O sagrado te habita. O sagrado lhe dá autoridade para se posicionar sem raiva, para dizer sim sem medo, para dizer não sem culpa. A culpa não é sua, a culpa não é seu nome. A culpa é um eco que a inveja joga sobre você para te fazer calar. Eu corto esse eco agora. Em nome do Altíssimo, eu corto as palavras lançadas no escuro contra você. Eu corto as comparações dirigidas a você desde a infância. Eu corto a sentença, você não merece que alguém um dia te cravou sem direito. Você merece porque o céu te amou primeiro. Você merece porque carrega sementes de futuro. Você merece porque trilhou caminhos com honestidade enquanto era tentado a atalhos. Você merece não por vanglória, mas porque a dignidade é a roupa natural dos filhos da luz. Lembro você de quem você é. Você é filho da promessa, você é filha da promessa. Há dons na sua vida que provocam incômodo em quem não entendeu ainda que cada dom é um serviço, não um troféu. Há um brilho no seu olhar que inquieta os que se acostumaram à sombra. Há um canto na sua voz que incomoda os que se afogaram no silêncio. Mas você não existe para silenciar sua canção. Você existe para cantar apesar dos pesares, para cuidar da chama quando o vento aumenta, para plantar árvores que darão sombra para quem ainda nem nasceu. A inveja é uma oração ao contrário. Ela deseja que a sua dádiva morra. Mas a sua dádiva já foi consagrada, e oração consagrada não morre. O ciúme é uma cegueira. Ele olha para a bênção do outro e não enxerga a própria. Mas seus olhos serão guardados. Você não precisa se explicar para quem não quer ouvir. Você precisa apenas brilhar com humildade e seguir. Quando te pedirem a capa, ofereça a verdade. Quando te acusarem sem fundamento, ofereça o silêncio que fala mais alto. Quando tentarem te puxar para as velhas discussões de sempre, caminhe com passos de quem aprendeu a sair de arenas barulhentas para campos abertos, onde a brisa é clara. Sei que há lembranças difíceis. Uma mesa de infância, onde alguém sempre diminuía a sua alegria. Um gesto seu de carinho que foi ridicularizado. Uma conquista sua, que foi roubada pelo discurso de outro. Uma vez em que você precisou e não te estenderam a mão, embora tivessem condições. Uma data especial em que você preparou tudo com capricho e que, na última hora, transformaram seu cuidado em chacota. Essas feridas criam cavernas no peito, e nessas cavernas a sombra gosta de sussurrar: você não vale. Mas ouça o que digo: você vale. Você vale o preço do amor gratuito. Você vale a paciência que o céu teve com você quando você mesmo se julgou sem perdão. Você vale as manhãs seguintes nas quais você levantou mesmo sem vontade,
Trocou de roupa, lavou o rosto e foi sem saber como seria o dia. Você vale a delicadeza com que tratou quem te tratou mal e a coragem com que se retirou quando não havia mais cuidado. Você vale porque o seu valor não está em disputa. O seu valor já foi decidido. Foi decidido no coração do Altíssimo. Não há eleição familiar que o reprove. Não há levantamento de votos que o anule. Não há sabotagem que o roube. Eu selo isso no seu peito. Você vale. E o inimigo escondido no seu próprio sangue não terá mais poder de te hipnotizar com mentiras. Agora eu te conduzo para um momento de luz. Imagine, sem pressa, uma mesa simples, limpa, silenciosa, fértil. Sobre ela, um copo de água descansando, puro, cristalino, sereno. Ao lado, uma pequena chama acesa, lembrando que a vida é chama que respira. Você se aproxima e coloca suavemente a mão sobre o peito. Sinta o coração. Sinta a respiração. Se vier vontade de chorar, permita. Lágrima é rio que lava. Lágrima é bênção que escorre. Lágrima é a linguagem que o corpo usa quando a boca não dá conta. Enquanto respira, diga ao seu coração: eu te escuto. Diga a sua história: eu te honro. Diga a sua: criança interior, eu te protejo. E dentro de você, diga a essa pessoa de sangue que te feriu: eu te perdoo. Eu te devolvo ao Criador. Eu me retiro do teatro em que fomos ensinados a repetir papéis. Eu não alimento mais a roda da comparação. Eu não assino mais contratos de silêncio culpado. Eu me escolho sem te odiar. Eu abençoo sua vida sem me abandonar. Eu te amo de um jeito novo, com limites. Essa é a oração que desmonta o altar da inveja e ergue o altar da dignidade. Essa é a água que reflete um rosto inteiro, não um rosto fragmentado pelos olhares dos outros. Essa é a chama que aquece sem queimar, ilumina sem humilhar, orienta sem mandar. Você vai perceber que, ao longo dos próximos dias, memórias virão à tona, mas sem o ferrão que tinham. Você conseguirá narrar sua história sem se justificar. Você conseguirá dizer não sem tremer. Você conseguirá olhar para fotos antigas e abençoar quem você foi, porque sem aquele você nenhum agora existiria. Você conseguirá caminhar por dentro da própria casa sem pisar em ovos, porque sua casa será reordenada pela paz. Sim, eu vejo você reorganizando gavetas, tirando coisas que carregavam pesos desnecessários, abrindo janelas para a luz da manhã. Vejo você assentando à mesa com menos ruído e mais intenção. Vejo você com um caderno simples, escrevendo palavras que são como pequenos tijolos de uma casa interna: gratidão, cuidado, clareza, propósito, descanso. Escreva sua oração quando sentir. Colocar no papel é colocar na terra fértil. Já não importa se a letra sai trêmula. O céu entende o tremor. O céu entende a pressa e também entende a pausa. Quando você se sentar e escrever com sinceridade, você terá criado um rastro de luz que nem o vento apaga. E sobre promessas, eu te digo: a justiça do céu não é vingança, é reordenação. Onde houve confusão, virá a ordem. Onde houve desonra, virá honra. Onde houve perda, virá sentido. Onde houve atraso, virá pontualidade. O Altíssimo já mobilizou encontros que te favorecerão e afastamentos que te protegerão. O que parecia porta trancada é um desvio providencial. O que parecia humilhação é um treinamento silencioso de grandeza. O que parecia queda irreparável é o alicerce de algo que será construído com mais respeito. Confie, fique de pé, beba da água da serenidade, ainda que esteja apenas imaginando o copo na sua frente. Observe a chama que dança, ainda que só esteja acesa dentro de você. Eu não brinco com sua fé. Eu não alimento ilusões baratas. Eu falo de uma força discreta que muda destinos. E você já a sentiu outras vezes, naquele dia em que quase desistiu e, de repente, uma música tocou. Uma frase apareceu, um amigo ligou, um desconhecido sorriu. O céu costura milagres com linhas invisíveis. Eu também te dou um alerta de amor. Não repita no outro o que fizeram com você.
Não devolva os boatos na mesma moeda. Não deseje a queda de quem te feriu. Deseje a cura, deseje a lucidez. Deseje que cada um cresça o suficiente para não precisar cortar o outro pela raiz. Isso não te enfraquece, isso te fortalece. O perdão é espada que corta amarras, não é lençol que esconde sujeira. O perdão te devolve a sua própria potência. O perdão não cancela limites, ele os torna mais serenos e firmes. O perdão, quando é verdadeiro, te dá o direito de dizer isso não, por aqui não, desse jeito não. E quando o perdão amadurece, a sua memória perde o gosto amargo e recupera o poder de ensinar. Você aprenderá a escolher a mesa de cada dia. Às vezes, será preciso sentar-se longe de quem não te deseja bem. Às vezes, será necessário sentar-se com amor para ajustar arestas. Às vezes, será sábio levantar e ir embora quando perceber que a conversa virou malhação de Judas. Sua alma saberá. Eu soprará no seu ouvido quando for hora de falar e quando for hora de silenciar. Confie no sopro. Ele já te guiou antes. Eu te pergunto, aqui dentro do silêncio que te envolve agora, você deseja ser livre? Você deseja ser inteiro? Você deseja que essa cadeia familiar, feita de ciúmes e comparações, se quebre no seu turno? Se a resposta é sim, então, acolha o que vem. Há um renascimento chegando. Não um renascimento barulhento, mas um renascimento de raízes. Primeiro por dentro, depois por fora. Primeiro no coração, depois na fala. Primeiro no olhar, depois nos gestos. Você vai acordar e vai sentir a cama mais leve. Você vai abrir a janela e o ar parecerá mais nítido. Você vai caminhar pela rua e notará uma árvore que sempre esteve lá, mas que hoje te chama, de volta ao chão. Você vai encontrar pelas frestas do cotidiano a confirmação de que o céu te apontou um caminho. E, quando a velha acusação vier, e ela tentará vir, porque os velhos fantasmas não se conformam com casas iluminadas, você respirará e lembrará do copo de água, da vela, da mão no peito, da oração escrita, do arrepio na nuca. Você lembrará que eu te disse, eu estou contigo. Se algum desespero vier te dizer que tudo foi tempo perdido, responda com uma frase simples, eu escolho a luz. Se vier a carência te dizer que você precisa implorar por atenção, responda, eu escolho a dignidade. Se vier a raiva com a fantasia de que só a gritaria te protege, responda, eu escolho a serenidade. Se vier a culpa te lembrar de falhas antigas como se fossem tatuagens, responda, eu escolho o perdão. E repita, tantas vezes quanto for preciso, até que a sua pele reconheça essas palavras como reconhece a água. A repetição é a música que educa o corpo. A repetição é o pulsar que afirma, eu sou filho da paz. Eu sou filha da paz. E quando você se cansar, porque o cansaço virá, apoie-se no ombro da graça, descanse. Não é você que sustenta o céu, é o céu que te sustenta. Não é a sua força que mantém a chama acesa, é a chama que te aquece até quando você dorme. Agora eu estendo minha mão sobre sua cabeça e, com a espada flamejante, corto as correntes de ciúme que vieram pelo sangue, corto as comparações que adoeceram gerações, corto as frases que colaram no seu nome como rótulos injustos, corto as alianças invisíveis com padrões que não te pertencem mais. Eu devolvo a cada um o que é de cada um. Eu recolho as setas das conversas veladas, retiro os espinhos dos olhares enviesados, desfaço as tramas das palavras jogadas ao vento. Eu selo as portas da sua casa contra intrigas. Eu fortaleço as paredes do seu coração contra invejas. Eu limpo suas mãos de culpas emprestadas. Eu restauro seus ombros para carregarem apenas o que é seu. Que eu abro diante de você um caminho de equilíbrio, onde você poderá amar com liberdade, servir com alegria, trabalhar com propósito, descansar com confiança, celebrar sem pedir licença. Está feito. Está selado. Está guardado. Se enquanto me ouve, você sentiu um calor subir pelo peito, saiba. A chama respondeu. Se enquanto me ouve, seus olhos encheram de água,
Saiba, o rio moveu. Se, enquanto me ouve, a luz piscou 2 vezes. Saiba, o céu confirmou. Se, enquanto me ouve, um nome veio à mente. Não se apresse a condenar. Entregue ao Altíssimo e permita que o tempo da luz faça o que é preciso. Nenhum segredo resiste para sempre ao sol da verdade. Nenhum teatro dura quando as cortinas são levantadas pela brisa do Espírito. Confie, proteja-se, perdoe o que puder, afaste-se do que for necessário, retorne a si sempre que se perder. E, quando não souber o que fazer, lembre-se do gesto simples: mão no coração, respiração mansa, copo de água, olhos na chama. Faça isso como quem acende um farol num litoral de tempestade. Eu te entrego, agora, promessas de futuro. Você terá paz nos lugares que eram campos de batalha. Você terá descanso nas horas que eram relógios de aflição. Você terá apoio onde antes era abandono. Você encontrará pessoas que te reconhecerão sem que você precise se explicar. Você ouvirá seu nome dito com carinho e não com ironia. Você sentirá orgulho do seu caminho sem pisar em ninguém. Você se surpreenderá com reencontros que virão com humildade e não com soberba. Você aprenderá a estender a mão sem se cobrar ser salvador de ninguém. Você dançará, de novo de um jeito silêncio, no meio da sala, só porque a vida voltou a respirar em você. E, quando olhar para trás, não sentirá raiva, sentirá gratidão pela coragem de ter continuado. O céu honra quem continua. Há mais uma coisa que preciso te dizer. A justiça do Altíssimo limpa, mas também ensina. Se, em algum momento, você perceber que também feriu alguém com palavras apressadas, porque todos alguma vez falamos como quem lança pedras sem medir o peso, peça perdão. A grandeza não está em nunca errar, está em voltar-se com humildade para a luz. Quando você fizer isso, quebrará uma corrente inteira. Você se tornará o elo diferente, aquele que não repete a violência, aquele que inaugura o cuidado. É assim que as famílias mudam. É assim que uma linhagem aprende outra música. É assim que as casas deixam de ecoar insultos e passam a gravar bênçãos nas paredes. Eu reconheço que você carrega lutos, perdas que ninguém entendeu, saudades que não couberam em datas, objetos que guardam histórias, roupas que ainda têm cheiros, quartos que ficaram silenciosos demais. Eu toco essas feridas com a ponta da espada como quem toca um violino, para extrair delas não o choro paralisante, mas a música que consola. Eu te digo, os que partiram em amor estão seguros. Os que atravessaram primeiro te veem da varanda, do mistério e torcem pela sua coragem. Eles desejam te ver leve, não por esquecimento, mas por confiança. Quando a saudade doer, acenda a chama com doçura e diga: eu continuo. Quando a culpa vier, devolva-a ao mar do perdão e diga: eu aprendo. Quando a solidão se aproximar, receba-a na sala por alguns minutos, ofereça um copo d'água, converse com ela e, quando for hora, acompanhe-a até a porta com gentileza. Você é maior do que a visita. Você é a casa. Agora, enquanto este momento se torna um altar, eu derramo sobre você uma bênção de renascimento. Eu chamo de volta as partes suas que se perderam em discussões, em silêncios, em corredores de hospital, em salas de espera, em filas que pareciam não. Andar. Eu recolho cada pedaço que você deixou em mesas ásperas e te devolvo inteiro. Eu renovo o óleo da esperança no seu cabelo. Eu unjo seus olhos com a leveza da verdade. Eu visto seus ombros com o manto da serenidade. Eu calço seus pés com a firmeza do propósito. Eu te levanto em nome do Altíssimo. Eu declaro que a sua voz voltará a ter timbre de amor. Eu declaro que suas mãos voltarão a criar sem medo. Eu declaro que sua casa voltará a ser abrigo e não trincheira. Eu declaro que você saberá esperar sem se consumir e agir sem atropelo. E sobre quem te feriu, eu declaro que a luz chegue, que a consciência desperte, que o arrependimento cure, que a bondade encontre caminho. E, se não for possível caminhar ao lado, que a paz estabeleça a justa distância, sem ódio, sem vingança, sem veneno.
Receba também palavras para guardar no bolso do coração, para repetir quando a mente te pregar peças. Eu me perdoo por não ter sabido antes o que hoje sei. Eu perdoo quem me feriu, para não carregar nas costas um corpo que não é meu. Eu me desapego do desejo de provar nada. Eu caminho com a luz que me foi dada. Eu confio no tempo do céu. Eu aceito a vida que me escolheu. Eu agradeço o amor que me sustenta. Eu descanso no cuidado que me acompanha. Repita, grave e memorize. Quem repete a verdade educa os ossos. Quem repete a verdade muda a química do medo. Quem repete a verdade convida o céu a morar em casa. E agora, se amado, amada, enquanto a chama ainda dança e a água reflete, eu ergo diante do trono do Altíssimo um pergaminho luminoso com o seu nome. As linhas deste pergaminho foram escritas com lágrimas e risos, com quedas e recomeços, com mãos dadas e mãos soltas, com silêncio e com canto. Eu leio em voz mansa as promessas que se cumprem, marco com o selo da verdade o que foi restaurado, e, com um sopro que cheira a manhã, apago as assinaturas das mentiras que tentaram te aprisionar. Eu declaro terminado o reinado do medo que vinha do próprio sangue. Eu abro caminho para o amor maduro que permite limites. Eu consagro os passos que virão com firmeza e doçura. E, ao terminar a leitura, eu fecho o pergaminho celestial com fios de ouro e paz, selo com a espada à borda, e deposito aos pés do trono um agradecimento pela sua vida. Está guardado, está abençoado, está recomeçando. Vá em paz. Caminhe leve, proteja a chama, beba a serenidade. Escreva sua verdade quando o peito pedir. Coloque a mão no coração sempre que a voz tremer. Reconheça os sinais e sorria para o céu quando a luz piscar, porque será o meu jeito de dizer, eu sigo aqui. E quando a noite cair e você deitar a cabeça, lembre-se de que os anjos velam como sentinelas mansas. Eu velarei, eu te cobrirei, eu te defenderei. De toda intenção torcida, eu te guiarei com a firmeza da luz. E quando a madrugada chegar, eu sussurrarei ao seu ouvido uma palavra simples que renova o mundo inteiro. Recomeça. Em nome do Altíssimo, eu te abençoo, eu te selo, eu te acolho. E com reverência e amor, eu fecho o pergaminho celestial sobre você, para que nenhuma voz te roube o que te pertence, e para que, ao abrir os olhos, você saiba, o céu te escolheu para viver. Amém.